E aí, pessoal, olha, o pessoal tá pedindo para saber como é que eu fiz para adaptar o suporte de baúletes da Roncar na Tenere 2016. Basicamente, o suporte, a furação aqui da 2016 é a mesma da 2015, dos outros modelos anteriores. A diferença é que esse bagageiro aqui é mais largo do que o espaçador que existia na outra. Aí o que acontece? Por a furação ser a mesma, os parafusos vão pegar no mesmo lugar. Deixa eu mostrar aqui. Aqui embaixo, outro. E vai pegar também a mesma coisa aqui. Vai dar tudo certinho. A única adaptação que eu fiz foi que esta alça aqui, ela é a do outro lado. Vocês podem ver, o suporte da Roncar, eles são todos desmontáveis. Sai tudo. Isso aqui são todos soltos, tudo parafusado. Aí ficou fácil para fazer a adaptação. O lado de trás está do jeito certo, original como veio, pelo lado de trás. Tá vendo? Aqui, ó. Aí o da frente, por esse suporte, o bagageiro ser mais largo, não estava encaixando. Aí o que eu fiz? Eu inverti essa alça que veio do lado de lá, eu inverti e botei no lado de cá. Aí ela ficou por fora. Vocês podem ver que ela está até um pouco de lado, mas ela originalmente ela vai ficar por dentro, igual esta outra aqui, ó, e reta. Como eu inverti o lado do parafuso aqui virou ao contrário. Aí deu certinho na furação. Por isso que eu tive como mexer ele para frente ou para trás até chegar no lugar certo. Aí coloquei um espaçador, não sei se dá para ver aqui, ó. Coloquei um espaçador de alumínio. Esse espaçador foi a distância que deu certinho. Não precisou puxar nem para fora nem para dentro. Ficou certinho. Ficou do mesmo jeito que fosse para ficar o original. A única diferença é que essa alça ficou pelo lado de fora. Quando encaixa o baú aqui, o suporte do baú vem até aqui perto e não atrapalha em nada. Agora é o bicho papão. Esse bichão aqui. Isso aqui, cara, deu um trabalho do cacete para poder colocar esse baú. Deixa eu tirar aqui para vocês verem. Vou colocar aqui um minuto. Aqui, ó. Cara, esse bagageiro é uma bosta para botar o bauleto. É muito pequeno. Não foi um trabalho da bexiga. Apesar que eu dei sorte, porque a furação do suporte aqui que pega o baú de cima, os parafusos que pegam essa presilha do baú aqui vieram grandes. Aí quando eu coloquei em cima do bagageiro para tentar ver como ele ia ficar, eles casaram certinho com a furação original do bagageiro, tá vendo? Aí para prender na frente, cara, não tem nem como você colocar um parafuso ali por dentro, cara. É muito apertado, não tem como.
E aqui em cima, eu não poderia colocar um parafuso aqui, pois o baú corre aqui em cima. Ele iria enganchar. Aí o que eu fiz? Aqui na chapa tem um furo aqui. Aí eu coloquei o parafuso, peguei uma própria alça, uma alça que vem com o kit do baú, que essa chapa é para ser prendida em uma chapa, em um bagageiro de chapa ou de tubo. Aí ó, coloquei ele aqui, ó. Não sei se dá pra ver. Coloquei a alça, amassei ela, coloquei o parafuso e prendi a partir da frente do suporte na pressão, apertando. Ele puxou o bagageiro para cima, o suporte para cima e prendeu. Tá vendo? Firme, totalmente firme. Atrás pegou nos furos originais e na frente pegou o parafuso que puxou e pressionou e segurou. Ficou perfeito. Mas aí quando eu fui colocar o baú, ele enganchava nesse parafuso aqui, aí não entrava. Aí eu passei a lixadeira aqui no parafuso, na cabeça do parafuso, ele ficou bem fininho. Tá vendo? Aí já dava para encaixar o baú, mas mesmo assim ainda ficava enganchando no suporte do baú, que é essas placas aqui. Tá vendo? Aí ficava enganchando nesse meio aqui. Aí foi que eu fiz. Aí eu fiz essa cagada aqui, ó. Tá vendo a merda que eu fiz aqui, ó? Eu furei a chapa que segura o baú na parte onde enganchava no parafuso. Aí pronto. Aí agora entra normal. Entra totalmente normal, não enganche nada. E também não alterou nada no baú, pois a chapa ela é vazada. Tá vendo? Não furei o baú, eu furei apenas a chapa. Não furei, passei a lixadeira na verdade. E fiz essa merda aí. Mas, apesar disso tudo, o suporte com os baús laterais e o de cima ficou perfeito. Tudo na mesma distância, do jeito que teria que ficar. Ficou muito bom. Deu um pouquinho de trabalho, mas o resultado foi bom. Valeu, até a próxima.